as pessoas se enganam quando elas se olham e não conseguem ver o que vem logo depois de um beijo. Se é que agora eu tenho alguma coisa a perder, queria que isso tudo terminasse, que fosse brincadeira da sua parte. Mas agora eu sei, te vi nas mãos e soltei. Olha esse dia como é vil. Pra mim quase que sorriu. Palavras tocam muito o coração. Será que gestos ferem mais quando o aperto é na mão? Queria que isso tudo terminasse, que fosse brincadeira da sua parte. Mas agora eu sei, estive nas mãos e soltei. Me mata.